Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it through. I roll out. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Hoje vocês estão vendo aí, ó, início do Clash Royale, nostalgia, né, rapaziada? Aquele início que todo mundo curte. Rapaziada, é o seguinte, hoje eu vou começar uma conta do zero. E vou tentar com essa conta do zero, ver aí o que eu consigo fazer, testar se eu consigo chegar longe com a conta sem dar um upgrade nas cartas. Então, se não me engano, só vou ter que dar um upgrade, que vai ser na carta no cavaleiro, se não me engano. Mas todas as outras eu vou tentar deixar no nível 1 e vou tentar ver até onde eu consigo chegar e vou me divertir com isso daí, cara. Se eu não conseguir chegar muito longe, pelo menos eu vou me divertir bastante. Porque chega um nível no Clash Royale que você já tem as cartas mais fortes, mas você quer estar lá embaixo fazendo a zoeira também. Então eu posso usar essa conta pra muita coisa, pra zoeira, pra testar decks malucos com essa conta. Cara, eu acho que vai ser bacana. Eu tô mostrando pra vocês aí, ó, eu ganhando o primeiro baúzinho de madeira. É da hora que você tem uma outra visão quando você começa a jogar. Eu sei que muitos youtubers já fizeram ou estão fazendo uma série dessa forma, mais ou menos dessa forma também. Não tô roubando ideia de ninguém, não quero falar fazer igual, não é isso. Eu vou fazer com a minha cara, com a minha característica, da mesma forma que a gente joga o mesmo jogo. Então é isso que acontece, não tem muito o que fazer. Nos próximos vídeos, eu vou colocar aqui na descrição agora também os canais que tem essa série aí. Então, se você já acompanha em outro canal essa série, é mais um canal que você vai ter uma série dessa zoeira também. E, é óbvio, não vai deixar de ver a deles também, com certeza, beleza? Então isso daí esclarecido, vamos à brincadeira, vamos à zoeira. Começando uma vila aí do zero, já começando batalhando aí no campo de treinamento com os treinadores fantasmas, vamos dizer assim, ou máquina, né? Vai saber. Olha que da hora, atacar dessa forma aí é muito bom, né, mano? Dois gigantes, um em cada lado, cada um com uma tropa por trás pra dar aquela destruição básica. E aí você vê que as três estrelas são muito fáceis no começo, inclusive ainda mais no campo de treinamento, cara. É muito bacana, porque com a experiência que você adquire lá em cima, batalhando lá em cima, tendo muito mais dificuldade, quando você vai pra esses níveis mais baixos, com certeza você tem um pouco mais de facilidade, pelo menos ao tentar escolher as cartas, os combos que você vai fazer. Então, você viu o combo bem gigante com bombardeiro e gigante com cavaleiro. É óbvio que treinador ali não vai apresentar muita resistência. Mas é muito bacana de se ver, né? Os dois destruindo as duas torres ao mesmo tempo, chegando na terceira e metendo paulada na terceira. Eu tô juntando ali, vocês viram que eu tô juntando os baús ali. Vou abrir todos os baús ao mesmo tempo aqui pra vocês também. É tipo aqueles vídeos, abrindo os baús mais top. Na verdade, esse aqui é abrindo vários baús de madeira no início do jogo. É mais ou menos assim, tá ligado? Olha lá, combinei novamente gigante com bombardeiro e cavaleiro lá do lado direito. Vai cair rapidamente aquela torre ali, rapidinho cai, olha lá. O cavaleiro batendo com o gigante e ainda o bombardeiro por trás, cê é louco. Aí as arqueiras vão ali por trás também e aí é destruição, é PTzão. Três estrelas, três coroas na verdade, né? E aí vamos que vamos, né, rapaziada? Eu me diverti bastante, cara, pra você ter ideia. Eu jogando... Eu tô narrando agora pra vocês aqui, mas eu joguei deitado, cara. Era uma meia-noite e meia, uma hora de algum dia na semana. Eu tinha que trabalhar no dia seguinte. E eu falei, meu, vou jogar um pouquinho aqui, vou brincar, porque eu tava cansado de jogar na outra, que tava muito difícil. E aí eu preferi fazer uma conta do zero pra começar, fazer uma zoeirinha e ter uma conta aí pra gente poder se divertir. Nem sempre a gente consegue se divertir na arena lendária ou nos níveis mais difíceis. Então, eu trouxe isso daqui pra gente poder zoar. E é isso aí, rapaziada. Mais um campo de treinamento ali. Mais um tentando um combo ali com gigante, cavaleiro e bombardeiro por trás. Não liguei lá pra torre da esquerda minha, que o cara tava atacando lá. O cara jogando goblins e esqueletos. E eu soltando todas as tropas mais ferradas que tem ali no início do jogo. Aqui pelo lado direito, né, rapaziada? Cavaleiro é muito forte no início, porque ele bate bastante, ele bate contínuo, né? E bastante muito rápido, ele tem batida muito rápido, então acaba tirando muito dano no início do jogo ali, o cavaleiro. Junto com o gigante, então não tem nem o que falar, né? E aí mais um caiu aí, ó, mais um treinador caiu e mais um pro saco, rapaziada. Vamos lá, vamos ver o que eu vou conseguir fazer aqui, ó. Mais um baú de madeira, agora eu tenho quatro baús de madeira, provavelmente eu tenho que abrir aí, porque senão eu não vou conseguir ganhar mais nenhum, né? Então... como a gente tem que ganhar, vamos tentar, né?
no início do jogo é da hora que você desbloqueia algumas cartas e você fica mó feliz, né? Você fala, nossa, olha a carta que eu desbloqueei, cara. Que da hora, eu tava precisando dela no meu deck. Porque você vem com um deck meio que pronto, né? Então, ó, agora eu tenho 4 baús ali pra abrir. Vamos ver aí. Será que eu abro agora? É, moleque, ó lá. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A loja tá bloqueada, eu não consigo comprar nada na loja. Olha as cartas, eu tenho 2 cartas a menos no deck. Eu tenho 6 cartas somente. No início do jogo é assim, né? 6 cartas. Ainda tô no campo de treinamento. Vou abrir agora os baús de madeira, vocês viram ali, cavaleiro. E aí, flecha, se não me engano, foi também. Ó, agora eu tenho que evoluir o cavaleiro. Então isso é meio que já certo. Sempre vai cair uma tropa ali, eu tenho que evoluir. Então não tem muito o que fazer. Mas além dessa, eu não vou evoluir mais nenhuma. Até que eu mude de ideia e faça alguma outra coisa. Mas você vai ver ali que eu não tenho opção. Eu tenho que evoluir o cavaleiro pra poder seguir. Não tem como fugir, ó lá. Eu mostrando pra vocês ali. E não dá pra sair sem evoluir o cavaleiro. Então evoluindo ali, ó, já passando pro nível 2, o cavaleiro. E agora eu não vou fazer mais nada com isso, mais nada disso nas outras cartas, mesmo tendo elas. Então vamos lá, vamos ver o que eu consigo desbloquear aí no início do jogo. Mais um bombardeiro pra evoluir se eu quisesse. Desbloqueei ali a mosqueteira, muito bacana no início do jogo, é muito top. Cavaleiro, arqueira, dá pra ali pra atualizar a arqueira se eu quisesse. É, vamos ver, mais um cavaleiro ali. E agora desbloqueamos uma carta aí, que é a bruxa. Normalmente você começa ou com a bruxa ou com o príncipe. Dessa vez eu comecei com a bruxa. No outro, na conta principal, eu comecei com o príncipe no início. Então foi um pouco diferente, vai ser um pouco diferente essa experiência desde o início. Então vamos lá. Olha lá, mosqueteira e bruxa eu desbloqueei. 2 cartas fortes, muito fortes. Então vamos ver como vai ser aí nas batalhas aqui no campo de treinamento, rapaziada. Vamos lá. Vamos brincar mais um pouquinho aqui. Vamos ver, vamos mostrar pra vocês aqui como foi, ó, soltando ali. Agora eu tenho bruxa, né, irmão? Agora eu tenho bruxa, mano, aí é difícil, segura a bruxa, moleque. Então vamos lá, vamos ver como vai ser aqui. Dá pra fazer até um combo diferente, gigante com bruxas atrás. Imagina que bacana, top, hein, rapaziada. Já meti ali o gigantão lá no canto direito. Essas batalhas são boas, são rápidas, né? Não tem muita defesa, então você vai que vai já com força total, já pra destruir as 3 estrelas rapidinho. É muito bacana. Então é isso que tá acontecendo, eu tô preparando ali, ó, o combo, soltei ali gigantes, bruxo por trás e bombardeiro. Bombardeiro é bom porque ele vai limpando os goblins e os esqueletos que o cara vai colocando ali, se por acaso ele colocar. E aí a bruxa vai dando um dano gigante, soltando esqueletos, e aí as 3 coroas vêm rapidamente, ainda mais se eu soltar, como eu soltei ali, a mosqueteira que bate pesado, irmão, bate pesado. É isso aí, ó, já caiu mais um treinador pro saco, vou ganhar mais um baúzinho. Pra poder acumular e abrir na sequência. Mais um 3 coroas. Se fosse fácil assim depois, era bacana, né, rapaziada? Depois complica. É, meu, olha lá. Mais um baúzinho lá pra gente tentar desbloquear alguma coisa. Já vamos pra próxima batalha aí no campo de treinamento. Acho que se não for a última, é a penúltima. Vamos ver. Vou preparar o gigante ali novamente. Coloquei o gigante aqui do lado esquerdo. Pra você que tá começando ou conheceu o Clash Royale agora, esse tipo de vídeo é muito interessante pra você aprender qual a dinâmica. A dinâmica é sempre montar, o ideal é sempre montar combos. Colocar um tanque na frente, como sempre em todos os jogos tem um tanque. Na maioria dos jogos tem um tanque. E aí por trás colocar as tropas que às vezes tem menos de vida, tem menos HP, mas que batem pesado, tem muito ataque ou são fortes no ataque. E aí como eu tô ali, ó, gigante, mosqueteira, bombardeiro e arqueiras, um puta de um combo forte para um início aí de preparação. Então, o treinador tinha ali, ó, vai caindo agora, rapaziada. Tomou pau ali, ó, já caiu 3 coroas, já era, irmãozinho, já era. Então é isso daí, já foi mais um treinador aí, treinador Team. Mais um baúzinho de madeira pra gente, rapaziada. É isso aí. Tá chegando ao fim aí o vídeo. Ó, agora chegou a hora de colocar o nome, ó que bacana. Essa é uma parte muito importante também. Eu vou colocar aqui, ó. Provavelmente eu vou colocar Bruno Clash. Não tem problema. Na outra conta, Bruno Clash tá separado. Nessa conta, vai ficar junto. Vai ficar junto mesmo, não tem problema. Mas vai ser Bruno Clash realmente. E é isso aí. Ó, eu até pensei ali em colocar... Tinha até colocado... Ia colocar... não evolução, mas... Cara, não vou. Vou colocar Bruno Clash e vai ser isso aí. Vocês estão vendo ali que vou deixar dessa forma. E vou seguir ali, ó. Falta, acho que mais uma batalha pra acabar o campo de treinamento. Acho que é isso aí. Vamos lá. Acho que essa aqui é a última. Se não me engano, é a última. Treinador. Vamos lá. Mais um treinador que vai tomar pau aí. Mais um 3 coroas, será? É, moleque. Vai cair mais um aí, irmãos. É, isso aí. Vamos que vamos, então. Colocando lá, ó. Mais uma vez, montando combo novamente. Gigante novamente lá lá atrás. O gigante é muito bom você colocar ele lá atrás, porque ele vai indo até que ele chegue lá no meio
na divisória, no, na ponte, você tem aí como colocar mais duas cartas. Porque ele vai praticamente encher novamente o seu campo de elixir ali. E você consegue colocar duas cartas fortes. Como eu coloquei ali, a bruxa e a mosqueteira, que somam 9. Então, acaba dando um bom dano ali, um bom combo. Bruxa, arqueira, mosqueteira e o gigante lá no meio. Nem liguei aqui pro outro lado, eu coloquei só um cavaleiro ali pra dar tentar se defender. E aí, você viu que derrubamos mais um treinador. Rapaziada, essa é a ideia. Eu vou fazer uma série no canal dessa forma. Então vou trazer alguns vídeos assim. Vou fazer alguma zoeira. Se vocês tiverem alguma zoeira pra fazer com essa conta que tá no início. E que eu vou tentar... Olha lá, cheguei ao estádio Goblin, rapaziada. Agora libera vários Goblins ali. Eu vou tentar chegar ao máximo aí nas ligas de cima. E se não der, pelo menos eu vou me divertir bastante. E vou tentar trazer coisas bacanas pra vocês, rapaziada. Então é isso daí. Espero que tenham curtido essa nova ideia. Essa ideia, na verdade, não é nova. É uma ideia que já aconteceu em outros canais também. Mas que eu sentia falta e que eu queria muito. E eu trouxe pra vocês, resolvi trazer pra vocês aqui, beleza? Então é isso daí, rapaziada. Espero que tenham curtido o vídeo. Já mete o like aqui pra fortalecer, pra ajudar o canal. Se você não é inscrito no canal, essa é a hora. Se inscreve agora. É nóis. Fui!